Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje é um vlog de rotina diária de dona de casa. E enquanto vocês acompanham minhas tarefas, darei dicas de como criar um lar organizado e feliz. Espero muito que gostem. Já deixem o like, se inscrevam no canal, quem está chegando agora, comentem, compartilhem e ativem o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Administrar a casa exige habilidades complexas, porque existem muitos desafios. Hoje vou falar como você pode se organizar para garantir a eficiência na administração e na hora da realização das tarefas diárias. E o mais importante, como criar um lar organizado, harmonioso, acolhedor e feliz. E para isso, existem algumas estratégias eficientes que têm como resultado uma casa organizada e feliz. Primeiro passo, se planejar cuidadosamente. Criar uma rotina estruturada com horários bem definidos para cada tarefa. Horário de fazer as refeições, de lavar as roupas, de realizar alguma limpeza específica, de fazer a limpeza de manutenção. Também é importante reservar um momento de lazer para realizar atividades físicas, para fazer uma caminhada, meditação, um hobby. Mas, para isso se tornar possível, é importante utilizar a lista de afazeres. Ela irá ajudar a tornar o trabalho mais eficiente e bem menos desgastante. Elaboração de listas de afazeres não só apenas fornece uma visão clara das tarefas diárias, mas também confere o senso de propósito às atividades. Seguir uma lista nos mantém focadas e, consequentemente, mais organizada. E organização é vida. Ela pode nos livrar de muitos perrengues.
Organização é fundamental para administrar o lar e gerir as tarefas domésticas com eficiência. Outro fator importante é manter os espaços organizados. Um ambiente organizado não apenas facilita a realização das atividades diárias, como deixa o ambiente agradável, acolhedor, convidativo e produtivo. E, para organizar, basta aplicar algumas estratégias bem simples, como cestas de armazenamento ou prateleiras projetadas, onde cada item tenha o seu lugar. Na cozinha, por exemplo, os utensílios, os ingredientes precisam estar ordenados e facilmente acessíveis para que não seja preciso ficar procurando desesperadamente as coisas que serão usadas. Isso serve para todos os cômodos. Outro ponto que vale ser destacado é a delegação de tarefas. Envolver os membros da família em certas tarefas, como arrumação dos quartos, preparação de refeições simples. Delegar tarefas não apenas alivia a carga de trabalho da dona de casa, como promove um senso de responsabilidade, trabalha a colaboração e a cooperação e ainda fortalece os laços familiares. E o último, mas não menos importante, é equilibrar as demandas domésticas e o cuidado pessoal. É comum mulheres sobrecarregadas, imersas nas necessidades do lar, com filhos, refeições e outras tarefas, negligenciar os cuidados com o próprio corpo e o bem-estar. Mas é importante fazer pausas e tirar um tempo, seja para cuidados, exercícios ou hobbies. A pausa é essencial para a saúde. Uma dona de casa cuida da casa, dos filhos, dos pets, das plantas e ainda a maioria delas trabalham fora. Carregamos uma habilidade surreal, mas não somos máquinas. Precisamos nos cuidar para não adoecer. Uma dona de casa adoecida compromete todo o ambiente familiar. Por que precisamos nos cuidar? Porque podemos delegar as tarefas do lar para alguém realizar, mas não escapamos de administrar o lar. Essa tarefa é da dona de casa. Precisamos nos cuidar. Vamos aprender a transformar os desafios em experiências gratificantes e valiosas. Vamos valorizar o nosso papel de gestora do lar e reconhecer a importância do nosso trabalho. Reclamamos que não somos compreendidas, nossas tarefas parecem ser invisíveis, mas como podemos ser compreendidas e valorizadas se às vezes nem nós mesmas não nos valorizamos e respeitamos o nosso trabalho? O nosso trabalho é extremamente importante. As demais atividades é extensão da nossa casa. Vamos fazer com que o nosso lar não brilhe apenas com a eficiência das nossas tarefas diárias, mas que brilhe com a tranquilidade, a alegria, a paz e com os momentos de felicidade vivido. Você sabe a diferença entre casa e lar? Casa, uma construção de cimento que serve para morarmos. Já o lar existe para a gente viver, desfrutar e construir valores e princípios. Você mora com a família ou compartilha momentos especiais com ela?
Esse foi o vlog de hoje. Espero muito que tenha gostado. Muito obrigada por assistir. Deus vos abençoe grandemente. Te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!